dolorido nesse momento, até porque era a pessoa que tinha o total conhecimento de como lidar com as situações que vinha ocasionando na região. Na parte da manhã, as galinhas espantaram aqui pertinho de casa. Só que eu vi que o movimento estava diferente, que foi longe, a galinha foi, continuou viva, gritando para dentro da mata. Que bicho pega uma galinha, mata na hora, é poucos minutos, ela grita e calma, né? E foi embora gritando. Daí, quando deu meio-dia, o meu sobrinho ligou. Tia, só tá sabendo, os índios tiveram de manhã ali no Zelão. Eu fui na Comadre Bina, minha filha foi lá e falei, ó, Pâmela, sai, da, entra aí, fecha aí tudo aí, ó. E a Comadre Bina, entra aí dentro. Entra em casa, fica quietinha, que os índios tá aí. Falou, os índios tá aqui, compadre? Falei, tá, os índios tava aí, ó. Aí ele falou assim, corre aqui, eu até pensei que fosse alguma coisa com ele, entendeu? Devido à idade dele, ele nunca fez isso. Aí ele falou assim, só pega o celular. Aí, ó, os índios. É, ó! Fora! Fora! Cavalo vagabundo! Tchau! Eles eram em 5. Eles estavam em formação de leque, né? Dois de um lado, dois de outro e um no meio. E vi que eles estavam armados com arco e flecha, entendeu? Na hora que meu pai gritou com eles, eles saíram correndo. Só sei que eles voltaram sentido a mata. Até mesmo a própria população é prova disso, que nunca os indígenas saíram da reserva de uma maneira agressiva, né? Chegou o Reli, um índio, né, que já andava com ele para traduzir as outras línguas, entendeu? E chegou os dois PM e conversou com a gente, conversou com o restante do pessoal para manter a calma, explicou, contou a história, entendeu? Ele tava falando com amor o que ele fazia, entendeu? Tava de máscara branca. Branca. Aí, tem outra versão, não pode afirmar, né? Que os índios confundiu ele com a máscara. Eu olhei assim, né? Vi que eles estavam entrando. Eu já fiquei assim, meia. Vamos ver no que vai dar, né? Porque ninguém sabia se eles estariam ali mesmo, entendeu? Daí escutei e falei pro meu esposo, tem grito de socorro, nisso deram uns tiros. Acho que foi o policial para expressar os índios. Na hora deram vários tiros, que eu não, nem contei quanto foi. Cheguei lá, tava o corpo caído no chão lá assim, deixado no chão. O índio do lado, entendeu? O que tava acompanhando o Riel. E o policial. E a presta tava aqui em casa já. Era tipo de um bambu, uns gomos assim. E era assim, ó. A ponta da flecha aqui taquara. Para eles poderem vir para cá, depois de mais de 25 anos, deve ter alguma coisa que está batendo de frente com eles para eles estarem se refugiando para cá, entendeu? Para eles estarem aparecendo para cá. A nossa região tem uma pressão muito grande, né, de adrentar essa área, repartir em lotes, né? Essa área, essa terra indígena, né? O Riel sempre segurou isso, né? Sempre segurou as invasões, não deixava as invasões acontecer da terra indígena. Que a morte do Riel não seja esquecida, né? E que a luta dele não seja esquecida para que continuamos o trabalho de preservar essa reserva, preservar as nascentes e preservar a água e principalmente os povos indígenas isolados que vivem aí. Brasil, eu quero para o futuro é que isso aqui continue sendo preservado, né? Não só para os índios, mas para toda a população do entorno que é beneficiada com essa proteção, essa terra indígena aqui.